Aqui começa mais um Ao Som das Bandinhas. Aqui você vai escutar aquelas músicas que nossos pais e nossos avós cantavam e dançavam quando nós éramos criança. Vai escutar músicas de antigamente e vai músicas atuais. Falar em atuais, vai ter atuais, Corpo e Alma, Terceira Dimensão, Som Marino, Corpo e Alma. O que tiver de música boa você vai escutar aqui ao Som das Bandinhas. Você que está me escutando, meu amigo DJ, o pessoal aí está me escutando, entra no canal Ao Som das Bandinhas, se inscreva, dá um joinha, se puder compartilhe, para a gente poder levar mais alegria a você que está me escutando. O nosso objetivo é começar a ir nas festas, fazer ao vivo, e para isso eu preciso que o pessoal se inscreva, para o canal ter mais força para chegar numa comunidade, tá, pessoal? Então se inscrevam, me dão esse joinha, me dão essa força aí, tá, pessoal? Você que gosta de dançar, eu vou falar do Salão Tropical do Nito Gillespie aqui em Santo Augusto. Um salão bom, aquele baile caprichado, todo domingo a partir das 4 horas da tarde, aquela música caprichada, quase sempre com duas bandas, das 4 às 8 uma banda, das 8 até meia-noite outra banda. Então são 8 horas de baile para você tomar aquela cervejinha, para arrastar o pé e para fazer a sua festa. Salão Tropical em Santo Augusto. Nesse primeiro bloco, tem uma homenagem feita ao Jorge Fez. O Jorge foi um músico que gravou muitas músicas, tocou em várias bandas. E se juntaram vários músicos, como Alex Sante, o Negão, que era do Som Marino, o Jorge Strapasson, o pistonista dos Atuais, entre outros músicos, e fizeram uma homenagem ao Alex Fez. E nesse primeiro bloco, vamos escutar então, É o Preço do Amor e Coração Dividido. Toca aí, DJ! Branco dando adeus, o triste fim de um amor, o trem partindo da estação, dois corações cheios de dor. O destino quis assim separar dois corações. A saudade vai chegar, vai bater e vai voltar. Sei que vou sobreviver. A saudade vem chegando devagar, machucando sem matar. É o preço do amor. Foi lindo entre nós dois, até a hora do adeus. Você partindo a chorar, acabou com os sonhos meus. O destino quis assim separar dois corações. A saudade vai chegar, vai bater e vai voltar. Sei que vou sobreviver. A saudade vem chegando devagar, machucando sem matar. É o preço do amor. A saudade vem chegando devagar, machucando sem matar. É o preço do amor.
coração dividido está, hoje está aqui, amanhã está lá. Pobre coração, onde vai parar com tanto amor que tem para dar? O meu coração dividido está, hoje está aqui, amanhã está lá. Pobre coração, onde vai parar com tanto amor que tem para dar? Um amor aqui, outro amor lá, com tanto amor, como vai ficar? É melhor assim que não poder amar. Pobre coração dividido está. O meu coração dividido está, hoje está aqui, amanhã está lá. Pobre coração, onde vai parar com tanto amor que tem para dar? O meu coração dividido está, hoje está aqui, amanhã está lá. Pobre coração, onde vai parar com tanto amor que tem para dar? Um amor aqui, outro amor lá, com tanto amor, como vai ficar? É melhor assim que não poder amar. Pobre coração dividido está. Um amor aqui, outro amor lá, com tanto amor, como vai ficar? É melhor assim que não poder amar. Pobre coração dividido está. Pessoal, nesse segundo bloco, pô, eu quero agradecer a todos que estão inscritos. Você que está inscrito, meu muito obrigado, tá? Passamos de 700 inscritos, estou muito feliz. E nosso objetivo é chegar nos 1000 inscritos. Então você que está me escutando, não está inscrito, vai lá, bota o dedão lá, se inscreva, não custa nada, é de graça, tá? Pessoal, quero falar da Construnova. A Construnova é uma empresa que se estabeleceu em Santo Augusto, com toda a linha de materiais de construção. É comprar ferro, cimento, tijolos, argamassa, do alicerce ao telhado, Construnova. Tá com preguiça de construir? Não tem problema. A Construnova tem uma construtora. Vai lá, desfaz a planta, deixa aquela casinha, te entrega a chave na mão. O quê? Tá com pressa? Sem problema. Construnova tem toda a linha de pré-moldados para fazer aquele teu galpão, aquele pavilhão, aquela sua pocilga, então. Construnova em Santo Augusto, na antiga Geogás, tá? Agora vai vir uma banda, que é uma baita de uma banda pro baile, que é a banda Magia Musical de Santa Cruz do Sul. Cara, você que tem salão de baile aí, quiser uma banda caprichada para animar, o pessoal toca um pistão, um trombone, uma baita de uma banda, cantam muito bem. É a Magia Musical de Santa Cruz do Sul. E nós vamos escutar com a banda Magia Musical, Medley 1 e Medley 2, que é a gravação do último trabalho deles. Toca aí, DJ! Com a mão pra cima, com a mão pra cima! Vamos mostrar pro sul do Brasil a energia de Santa Cruz do Sul, terra da Oktoberfest, terra da banda Magia. Vamos trazer pra cá o melhor das bandinhas com esse trio de ouro assim. Nos bailes aqui em Santa Cruz se dança e se bebe à vontade. Existe muita animação e bandinhas de boa qualidade. Também tem o famoso chucrute e o chopp nunca chega ao fim. O povo falando em alemão e o Magia tocando assim.
Olha o trenzinho da alegria.
estou aqui sozinho nessa solidão, cantando bem alto com meu violão. Eu faço de tudo se ela me quiser. Mas a vida nos ensina, é preciso saber. Você se entrega de corpo e alma e não consegue entender que a mulher às vezes ama e diz que não quer mais. Te enrola, enrola e pra ela tanto faz, e você amando mesmo pra valer. Você fala por aí que me ama, mas me ignora. Se você me amasse não iria embora, não me deixaria aqui na solidão. Você diz que quer ficar comigo, viver do meu lado, e eu te esperando louco, apaixonado. Você só quer brincar com meu coração. Que me aquecem da luz, não tem como fugir desse amor. Tá no ar, tá no mar, tá no céu, tá em mim. Estou amando você, me entrego a essa doce paixão. Quase explode o meu coração, nos seus olhos eu me encontrei. Sou o que você quer, quero ser teu prazer, faça tudo de mim. Mil amores vivi, mas nenhum me deu tanto amor como o seu, sou feliz. Esse amor não tem fim, que você quer, quero ser teu prazer, faça tudo de mim. Mil amores vivi, mas nenhum me deu tanto amor como o seu, sou feliz. Esse amor não tem fim. Você tem o dom de mudar meu destino. É só me tocar com seus olhos, pareço um menino. Deitado em seu colo, o mundo não me surpreende. Sou um homem maduro, mas na sua frente não sou mais um menino. Você tem a luz que ilumina o nosso caminho. Depois de você descobri que não sou mais sozinho. Você é o amor que a vida me deu de presente. Sou um homem maduro, mas na sua frente pareço um menino. Você me abraça, a tristeza vai embora. A dor que existe fica da porta pra fora. A gente briga, mas é coisa que acontece. Logo o coração esquece, porque a gente se adora. Você me abraça, a tristeza vai embora. A dor que existe fica da porta pra fora. A gente briga, mas é coisa que acontece. Logo o coração esquece, porque a gente se adora.
que você ainda não me esqueceu. Tá na cara, dá pra perceber em teu olhar. Você faz tempestade em copo d'água, você faz do rio um mar. Você jura amor eterno a ele, mas não deixa de me amar. Tá na cara que você não me esqueceu, que o seu amor sou eu e que ele não ama você. Nos teus olhos dá pra ver que ainda me ama. Vem de novo pra essa cama, tô precisando tanto de você. Tô sofrendo a solidão desse abandono. Volta logo, ainda te amo. Meu coração só quer você. Meu coração só quer você. Meu coração só quer você. Nesse terceiro bloco, quero mandar um abraço pro pessoal de Criciúmal, Humaitá, Santo Augusto, Chiapeta, o pessoal de Santo Cristo, Porto Lucena, Tuparandi, Santo Ângelo, a todo o pessoal do Rio Grande do Sul que está inscrito aí, meu muito obrigado. Meu muito obrigado também ao pessoal de Chapecó, Xanxerê, Tunápolis, Itapiranga, Brusque, Meia Praia, Camboriú, a todo o pessoal de Santa Catarina que está inscrito. O pessoal de São Lourenço do Oeste, Marechal Cândido Rondão, todo o pessoal do Paraná que está inscrito, meu muito obrigado. E você que é desses estados, não está inscrito ainda, me dê essa força, tá, pessoal? Muito obrigado, pessoal, assim, eu estou muito feliz, tá? E nós vamos seguir com esse trabalho, levando aquela alegria, aquela animação dos bailes. Os bailes que nós íamos antigamente, nós pegava e chegava, caminhava às vezes 7, 8 quilômetros para ir num baile, e uma turma. Esse tempo está voltando, pessoal, tem muita banda boa tocando aí. E nós queremos levar essa banda até vocês aí, tá? Muito obrigado. E nesse terceiro bloco, nós vamos escutar Casa Noturna com Nova Geração e Fusquinha Bordeaux com banda Cosmos Express. Toca aí, DJ! E aí? Fusquinha Bordeaux! Olha o Fusquinha Bordeaux! Aquele beijo seu eu não esqueço, nem o calor. Nos bailes eu procuro o seu rosto, eu sou aquele do Fusquinha Bordeaux. Aquele beijo seu eu não esqueço, nem o calor do corpo seu que me abraçou. Nos bailes eu procuro o seu rosto, eu sou aquele do Fusquinha Bordeaux. Você não deixou telefone nem endereço, ainda pedi, você falou, depois ficou. Ficou comigo só as lembranças do seu rosto e o sabor dos lábios quando me beijou. O tempo passa e também apaga lembranças, talvez um dia me traga outro amor. Mas por enquanto continuo apaixonado e vou com meu Fusquinha pros bailes do interior. Olha o bailão! Olha o bailão do Cosmo! Aquele beijo seu eu não esqueço, nem o calor do corpo seu que me abraçou. Nos bailes eu procuro o seu rosto, eu sou aquele do Fusquinha Bordeaux. Aquele beijo seu eu não esqueço, nem o calor do corpo seu que me abraçou. Nos bailes eu procuro o seu rosto, eu sou aquele do Fusquinha Bordeaux.
banda pros amigos. Pensei comigo, hoje eu acho aquela flor. Pedi mais uma vez pra banda nossa música. Daqui a pouco levo bronca do cantor. Vou ter que dar uma aloprada com meu fusquinha e jogar umas linhas que esse peixe me escapou. Vou pra cidade trabalhar, depois eu volto com meu fusquinha pros bailes do interior. Aquele beijo seu eu não esqueço, nem o calor do corpo seu que me abraçou. Nos bailes eu procuro o seu rosto, eu sou aquele do fusquinha Bordeaux. Aquele beijo seu eu não esqueço, nem o calor do corpo seu que me abraçou. Nos bailes eu procuro o seu rosto, eu sou aquele do fusquinha Bordeaux. Pessoal, nesse quarto bloco aí, quero mandar um abraço, um salute ao pessoal da Argentina, em especial para o meu amigo Dionísio Verlan, do RP 2000, que está nos escutando aí. Um abraço à banda RP 2000 aí, tá? Um salute, pessoal do Paraguai, pessoal do Uruguai. Meu muito obrigado, graças. Muito obrigado para vocês que estão inscritos, que estão nos escutando. Muita gente de outros países aí. Pessoal da Alemanha, tem alguns inscritos da Alemanha. Muito obrigado, Dankeschön. Muito obrigado para vocês aí. E continuem nos prestigiando, que assim a gente vai levar muita música boa para vocês aí. Quero mandar um abraço para a família Clate, lá da linha Guaraipa, em Santo Cristo. A família Bender, em Santo Cristo, tá? Pessoal do Mato Grosso do Sul, aí Mato Grosso, né? Minha prima Helena, lá em Sorriso, no Mato Grosso. Um abraço para todos vocês aí. Sério, um abraço para você aí. A todos que estão nos escutando através desse canal, meu muito obrigado. E nesse quarto canal vou pedir, vamos tocar uma banda que foi muito pedida, o pessoal me pede bastante no canal, que é a banda RP 2000. Quédate com ela. Toca aí, DJ. Para Auf mi señora Wiedersehen. Para vos.